O projeto Self Prevention, apresentado oficialmente a 24 de agosto de 2010, arrancou já com a abertura de 9 delegações. Foz Coa é um dos municípios que acolhe o projeto de modelo auto-organizativo de combate aos incêndios florestais. Pois, abriu em Foz Coa e abriu em mais alguns concelhos. Penso que é uma maneira de centralizar este projeto que acho que terá futuro. Inclusive, nem de propósito, hoje, quando me dirigia aqui para esta reunião, passei pela Câmara, estava lá uma pessoa de uma freguesia de Foz Coa, que estava interessado em aderir a este projeto. Eu penso que será um projeto com futuro na vertente económica e na vertente do ambiente, e portanto da luta contra os fogos florestais. O facto de abrirmos aqui uma delegação em Foz Coa é importante, primeiro pelo posto de trabalho que vai criar, pelo menos um, e para fazer e estar em contacto direto com as populações, por forma a que este projeto, quando chegar à fase de concretização, não falhe nada e esteja tudo pronto para que possa ser uma realidade, que eu espero que seja em breve. O projeto, que consiste na introdução de 150 mil cabeças de gado caprino no campo, de modo a combater os incêndios e a incentivar as economias locais, inicia assim a sua caminhada em Foz Coa.